Porra, dos cabos foi ser dois pra ir. Não, hoje era foi ontem. Estão meio agoniados. Pronto, viu? Apresenta o menino aí, Paulo. Aqui é a turma do Araripe, nosso amigo Uranga, Tontonho. Aqui é quem tá escondido atrás do cavalo, mas dá pra ver. Luciano. E o Careca. Turma do Araripe, Ceará, viu? Aí tá certo. Agora é sério, agora os homens estão se preparando mesmo. Já tá até montado ali, ó, encurado. E daqui a pouco estamos lá, né? Se Deus quiser. A expectativa aí, diga aí. Mas também ansioso danado pra ver se não vira. Na frente? Dando um tropé pra frente aí, nós atrás. É o certo. Se Deus quiser. E aí, fala da expectativa de hoje aí. Vamos ver aí, né? O que é que acontece? Só sabe, só pode dizer alguma coisa depois que passar a corrida aí, né? É. Pedir a Deus para correr tudo em paz, né? Verdade. A gente sabe que tem que andar com Deus na frente primeiramente, né? Pois é, é isso. Apresentando o Araripe. Você fechar, ele tá em algum lugar. Tá indo abrir o cochete ali. Já de passar. Uma bezerrinha bonita. Achou, Luciano? Oi. Achou? Achei. Guarda aí. Ali é o fiscal do gado, ali ó. Todo preparado no gibão. Tá comendo a voz de Chiquinho. Aí, Chiquinho, você não vê aí, ó, o rapazinho aí tá tomando sua vaga. Todo no ribão, aí, preparado. Dá o seu lado, mãe. Oi. Piru, porque tá de fato. Fala do piru, papo. Estamos do lado, sabe? Esse cabinho aqui, ó. Aqui é o cabinho aqui, eu vou falar agora. Vai não. Não vai não, porque tá que não vai. Você não fica teu pai, teu avô, menino. É, negra, agora é isso, né? Parei aí. Aí ó, a turma tá preparada. Os quatro vaqueiros aqui. E o fiscal. Quatro vaqueiros não tem que estar. Isso aí. Ó, os vaqueiros já estão saindo lá pro lugar do evento. E eu tô indo ali. Bora lá, né? Chico Brechó já vai ali na frente. E Paulo Ribeiro já botou o gado no reboque. Ei, João, acosta mais os cachorros. Bora, Rivan. Eu tô aqui pronto já, passar a tarde no via chegar lá, viu? Tá certo. Quando o Santa pega meu celular pra fumar também. O gado ali bebendo. E aí, Paulo? Estamos aqui, Valdir. 39, carreira hoje, né? 39, é. O
resultado só quando nós voltar, né? É desse jeito. Eu posso cantar a vitória antes da hora, mas hoje é arroxo, os homens é disposto. Vai correr quatro gados, né, hoje? Vai correr quatro gados, é. Valendo 1.000 pontos. Mil? Acertaram o valor? Aí tá certo. Toma essa mulher com aquela bacia de mim que ela vai precisar engordar o posto. É, Leo. E o bicho atrás ali, o no ganso. Vai guardar um pouco essa bacia de mim. Vai, Valdeiro, bota por cima. É mancunzar ali? É. Não, agora não. Quem é que vai na D20 também ali? Bota esse ganso aí em cima. Ele também, ó. O ganso. Aí, ó. Ah, serra aí com ele. É, foi pra debaixo do carro, pronto. Agora tem... A janta hoje é boa. O que você quer dizer hoje? Oi? O que você quer dizer? Mas o que eu desejo é a mesma coisa. A mesma coisa? Eu tenho 500 aqui separado para quem quiser apostar, se não tiver eu cego. Aqui. Mano, eu vou os 500. Mas você vai do jeito que você vai do jeito. Tá aqui, quem quiser. Tá branco aí. Já aqui, já foi? Já. Passar para lá. Vai, mano. Vai atropelar o ganso. Queri. Aí tu me assado pra onde é que vai. Aí na hora que solta, ele me assado. Só no vizinho aí. Esqueci do boné hoje. Por enquanto tá frio, daqui a pouco o pau quebra. Segura mais, ó. Bem direita aí. Que ei, isso aqui é só o Jack plantar aqui. Thank you.
uma rocha da besta fera nele lá ainda mesmo. Não é que pode um carro desse, hein, bicho? Fita pertinha, tuinha no meio, né? Era atrás dele, né? É. E quando eu errei, o boi ia assim com as três pra subir da moita. Tu passou ali, ó. Peraí, Valnei. Tu é doido, mano. Será que aquele dor de lado tá lá, hein? Vamos passar a casa, o cavalo lá, isso aí, vamos passar a casa. Peraí, Valnei. Eles dois. Rapaz, não peguei porque não deu mesmo, mas a vontade era de pegar, né? A vontade era grande e a vontade também foi boa, né? Mesmo tá bom nós. E vou dizer outra. Se o Uranga não foi até o final da carreira nesse cavalinho que é pequeno e bom. Outro não vai não. Vem outro com os cavalão dizendo que é bom, que bonito, que não vai também. Vai não. Cala aí, sai, tá... Cabe em todo canto, cabe brasteiro com gado, sabe trabalhar. Rapaz, Paulinho, esse carro passou numa breca de pau ali com eu, agora com esse garrote lavrado, que eu fiquei sem acreditar. Breca de pau de Jiquiri bem assim, cruzado. E aí, pessoal, mais uma carreira aí. 39ª. Vaqueiros aqui do Arari. Tentaram, mas não deu certo. E é isso aí, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pessoal aqui na torcida também. O vaqueiro aqui levou uma queda grande. E é isso aí. Até as próximas corridas aí, se Deus quiser. Paulo Ribeiro aí tá a fuga, né, Paulo? Tá a fuga, né? Tá conversando com o rapaz, mas tô pronto agora. É os próximos que vai correr, quem é? Vamos ver, tá fugindo da memória um pouquinho. Corta essa porta aí, aí chega no tempo de quem é. Na hora. Eu tô cansado de memória de tudo por tudo. Você mandou o menino olhar quando dia 14, quem é? Não, ninguém deixou lá aqui não, pá. Tamo aí. Atrás dos cavalos. Pra onde? Nem direito. Se fosse eu não ia nesse pau aqui não, nesse rojão não. Sabe por que eu não peguei? É. Eu nunca dirigi com rebote. Não, não. Tem um Alex em casa ali, ó. Alex, abre o... abre o cochete. Tu se livrou da cancela, mas não se livrou do cochete? Aquela outra roça lá ainda dessa fazenda lá? É não. Aí, bichão fechado, pode ir. Já pode ir, viu? E o homem ali é federal, só pra até fechar um cochete. É duro, né, velho, pra fechar? Ó, aqui a irama chegando. Os homens quase não acham o cavalo. Olha os outros ali. João já vem abrindo a boca acolá, com sono, enfadado. Luta, velho, não foi? Tava muito longe o cara? Tava muito longe? Não, tava bem pertinho, que eu pedi agora sentou o corpo, o outro lá e sentou o corpo. Vamos usar aí, tá direitinho? Só a cabeçada, perdendo, nós não achei mais não. Tá ali mais um dia, acho. É. Acaba. Quando tá agoniado, o cabo não consegue ver as corras não. É que eu vou sentar na hora de tomar. Sai de trás do carralho, homem. Faste um pouquinho. É, os caras estão no sono, na dormida aí, velho. Rapaz, é dinheiro.
Tá certo aí? Paulo fica quieto. Eu já corri demais, mano, até esse momento. E agora é melhor de ficar quietinho. Tá cansado, né? É 8 dias de batalha pra até chegar esse dia. É. Trabalhando. Pesando, né? Deixa eu pesar atleta. Aí. Eu vou pedir desculpa aqui aos meninos se alguma coisa que fez ou que falou que não gostaram, peço desculpa e estamos aqui para receber os próximos e eles de novo na hora que eles quiserem. Mas mesmo foi bom demais, não tem dúvida não. De jeito nenhum. E se Deus quiser, nós vai dar para nós voltar de novo, se Deus quiser. Show de bola. Menino, então, de parabéns, novo. Tenta agradar e desagrada com uma coisa, agrada um, desagrada o outro, mas não, vem a coisa da vida também, né? Tem dúvida não, com nós não. Deus agrada a todos, mas eu faço por outro agradar com os outros de todos. É, não, com nós não tem dúvida não, deixa que não. O rapaz aí, o carro perdeu a cabeçada, mas nós vamos fazer o impossível para nós encontrar ela e ele receber a cabeçada dele. É. Faz parte do sistema. Agora estão no Macunzazinho. Tudo bom também. Recuperando as energias. É. Foi a corrida que começou mais cedo e terminou mais tarde por causa do cavalo, né? Começou mais cedo e terminou mais tarde. Foi o dia todo, viu, Roberto? Foi. O dia todo de corrida hoje. Eu não era correndo atrás do gado, era correndo atrás do cavalo quando eu pegar. Tinha. Mas graças a Deus é assim mesmo, não é do jeito que Deus quer.